sensacional, velho. Vai lá, Gi. Não, você é de fora, velho. Capricha, Beltê, capricha, Beltê. Aí levanta a perna e fala. Aí tá o chão. Olha, rapaz. Amanhã tá no YouTube isso aqui, vocês acreditam? Nossa, Deus. Amanhã tá no YouTube. Aí, ó, você trouxe o futuro, você vai levar o recorrente, ó.